Uma pesquisa do IBGE, divulgada hoje, revela que as empresas brasileiras contrataram mais em 2012. Foram cerca de 53 milhões de pessoas empregadas, por um salário médio de quase R$ 2.000. O número de empresas e outras organizações, como órgãos da administração pública e entidades sem fins lucrativos no Brasil, cresceu. São 66 mil novas organizações na comparação com o ano anterior. E a maioria das empresas brasileiras é de pequeno porte. Em 2012, cerca de 88% tinham até 9 pessoas ocupadas. Durante 2012, 5 milhões e 200 mil empresas empregaram mais de 53 milhões de pessoas no Brasil, o que representa um crescimento de mais de 1 milhão de pessoas ocupadas em relação ao ano anterior. O salário médio mensal foi de R$ 1.943,16, o que equivale a mais de 3 salários mínimos. O estudo ainda mostra que a média salarial teve crescimento real de 2,1% entre 2011 e 2012. Para as mulheres, o levantamento também traz boas notícias. Essa empresa é referência quando o assunto é bom ambiente de trabalho para as mulheres. Não à toa, mais de 70% dos funcionários são do sexo feminino. E por todo o país, a participação delas no mercado de trabalho tem crescido num ritmo maior que o dos homens. Os salários delas também têm tido aumentos maiores. A gente percebe que mudou bastante, né? Não tem mais uma discrepância tão grande em relação ao salários homem e mulher. Mas não faz sentido manter essa diferença, porque as mulheres hoje fazem um papel tão bom quanto o que o homem faz também no mercado. Elas ainda são minoria no mercado de trabalho e, de acordo com o IBGE, receberam em média o equivalente a cerca de 80% dos salários dos homens. Mas os salários médios do sexo feminino tiveram um aumento superior ao dos homens, 2,4% contra 2%. Nesse laboratório, que atendeu mais de 2 milhões de clientes no ano passado, elas são maioria também nos cargos de liderança, como a bioquímica Michele, que trabalha há 4 anos na empresa. A busca do desenvolvimento, busca por melhorias. Eu acho que a tendência é esse processo só aumentar e com uma qualificação maior das mulheres, né? Para a diretora da empresa, os cuidados com os trabalhadores representam um investimento. Muitas pessoas pensam que a remuneração é o fator de atração das organizações, mas a gente percebe que hoje o que faz reter um profissional em uma organização é: eu tenho uma oportunidade, nessa empresa que eu tenho, eu me desenvolvo, né? Aqui que, se eu me desenvolver, eu dar o meu melhor, eu vou ser reconhecido.